toca de forma perfeita a essência de nossa vida cristã. A felicidade perfeita e verdadeira consiste em estar com o Senhor, consiste em permanecer com Ele. E hoje aqui, Guilherme e Elise, vocês estão manifestando publicamente um desejo interior de firmar esta nova etapa da vida de vocês sobre a rocha firme, que é o Senhor Jesus Cristo. Esta aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Guilherme, receba esta aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo.